102.7. Kiss FM. How about a round of
história. O curioso é que não se vê índios nas ruas normalmente. Claro, Lula. Eles tiveram essa cultura agredida. Os portugueses os obrigaram a seguir o estilo de vida europeu. Hoje em dia, ainda existem índios que seguem esses costumes, mas é raríssimo. Apesar de tudo, eles influenciaram bastante na nossa cultura. Ainda bem que eles deixaram um pedaço da cultura deles conosco. Pois é, eles estão presentes no nosso vocabulário, nossos hábitos, nossa culinária. Mandioca, abacaxi, carioca, todas essas palavras são de origem indígena. Ah, é o seu da palavra de origem indígena. Capoeira, vou até fazer lá na academia. Mas capoeira indígena é diferente da luta. Ela significa fogo e mato. Você sabe de onde veio a capoeira da sua academia? Meu filho, você acha que eu sou ignorante? Capoeira veio da África, é óbvio. Na verdade, não. Capoeira é uma luta brasileira. De qualquer forma, foi bom você mencionar a África, pois ela tem tudo a ver com a história do Brasil. Agora você me deixou confusa. Muitos africanos foram trazidos aqui para servir como escravos e trabalhar nas lavouras de açúcar e café.